Márcio Oliveira Souza da Silva e literatura é transcendental. Qual foi o último livro que você leu que te marcou? Então, eu tava lendo um que me marcou. Nossa, mas que pergunta difícil. Foram tantos livros que a gente lê. Deixa eu ver. Tem um que eu gostei muito, que é A Dama do Cachorrinho, do Tchekhov. Dizia-se que havia aparecido à beira-mar uma nova personagem. Uma senhora com um cachorrinho, Dmitri Dmitrich Gurov, que já passara em alta 2 semanas e habituara-se àquela vida, começou a interessar-se também por caras novas. Sentado no pavilhão de Vernet, viu passar à beira-mar uma jovem senhora, de mediana estatura, loura, de boina. Corria atrás dela um lulu branco. Mais tarde, encontrou-a diversas vezes ao dia, no parque e nos jardinzinhos públicos. Passeava sozinha, sempre com a mesma boina e acompanhada do lulu branco. Ninguém sabia quem era e chamavam-na simplesmente a Dama do Cachorrinho. Então, é uma série de contos. Tá no livro até da editora 34, que é uma editora que eu gosto muito, acho as traduções muito interessantes, né? Tem um tradutor que é o Boris Scheiderman, ele só trabalha com literatura russa. E foi uma versão nova que saiu de contos agora do Tchekhov, né? Em que o último é A Dama do Cachorrinho. A Dama do Cachorrinho e Outros Contos é uma coletânea de 36 dos melhores contos de Tchekhov, selecionados e traduzidos do russo para o português por Boris Schneiderman, que assina também o pós-fácil e as notas da edição. Que eu achei muito interessante é que, pra mim, né, quando eu fui chegando nas últimas páginas do livro, quando eu cheguei assim em 4 páginas pra, né, pra acabar, eu falei, nossa, não pode acabar de jeito nenhum. Eu falei, como você vai acabar agora? E aí teve uma pessoa que eu recomendei e falei, olha, lê esse conto, né, ele é muito legal, né? E a pessoa leu e falou assim, ah, tudo bom, né, bacana, né? Eu falei, mas como assim, você não achou? Eu achei totalmente previsível. Eu achei, mas que é previsível, o nosso livro me pegou, assim, me deu um... Né, eu achei que não podia acabar, mas eu achei a história totalmente previsível, né? Aí a gente começou a conversar, ela falou assim, né, são pontos de vista dependendo da sua vida, né? O livro Marca, assim, ela falou que era totalmente previsível, que, né, era uma coisa que ela vivia, ela se viu muito do protagonista e meio que viu os passos dele, assim. Eu achei que não, pra mim foi bem diferente. Um conto que me pegou, assim, muito bem. Os contos breves de Anton Tchekhov tornaram-se mundialmente conhecidos. Grande parte da originalidade do autor reside na sugestão e no silêncio, que desempenham um papel fundamental a ponto de muitas vezes o mais importante ser justamente o que não é dito no texto. O tempo passa depressa, no entanto, a gente se aborrece tanto aqui, disse ela sem olhar o interlocutor. É apenas uma convenção dizer que aqui é aborrecido. Um habitante de Bielef ou de Gisdra vive em sua terra e não se aborrece, mas chegando aqui repete: ah, cacete, ah, poeira. Pode-se pensar que chegou de Granada. Ela riu. Continuaram a comer em silêncio, como desconhecidos. Depois do jantar, porém, caminharam lado a lado e iniciou-se entre eles uma conversa ligeira, brincalhona, de gente livre, satisfeita consigo, e a qual fosse indiferente aonde ir e do que falar. Ficaram passeando e conversavam sobre o modo estranho pelo qual estava iluminado o mar. Falavam em como o ar ficava sufocante após um dia de calor. Gurov contou que era moscovita, formado em filologia, mas que trabalhava num banco. Noutros tempos, preparava-se para cantar num teatro particular de ópera, mas desistira. Possuíra em Moscou 2 casas. Por sua vez, soube dela que fora criada em Petersburgo, mas casara-se na cidade de S. Residia havia 2 anos, que passaria ainda em Yalta cerca de 1 mês e que era provável vir buscá-lo o marido, que também queria descansar. Não sabia explicar direito em que repartição ele trabalhava, e ela mesma achava engraçado esse fato. Gurov soube ainda que ela se chamava Anna Siergeevna. Voltando para o quarto, pensou nela em que no dia seguinte certamente haveria de encontrá-la.
Deitando-se para dormir, lembrou-se de que ainda não há pouco tempo ela estivera no colégio, estudar agora como a filha dele. Lembrou-se também de quanta irresolução e falta de jeito havia ainda em seu riso, em seu modo de falar. Lembrou-se também de seu pescoço esguio, frágil, dos seus bonitos olhos cinzentos. Apesar de tudo, há nela qualquer coisa que inspira pena. Pensou, adormecendo. Ah, não sei, foi aqueles, né, aquela... Não é um livro inteiro, né, é um conto só, mas é aquela leitura que você faz numa sentada só, que você não consegue parar de ler. Você tem que terminar, eu não sei, foi assim, né, você tem um êxtase. Anton Pavlovich Tchekhov nasceu no sul da Rússia, em 1860. Em 1879, ingressou na Faculdade de Medicina da Universidade de Moscou e passou a publicar pequenos textos em periódicos daquela cidade, geralmente sob um pseudônimo. Formando-se, passou a trabalhar como médico, mas sua fama como contista cresceu. Após a morte do pai, em 1898, mudou-se para uma vila na cidade de Lauta, onde escreveu um de seus mais famosos contos, A Dama do Cachorrinho. Mudou-se para a Alemanha numa tentativa de curar a tuberculose crônica. Faleceu em julho de 1904. E eu não sei, a leitura, né, do Tchekhov, para mim as melhores obras que ele tem são os contos. A dramaturgia dele eu não acho muito bacana, não. Eu acho ela meio monótona, mas os contos eles são muito legais. Né, que assim, é uma coisa que te prende, pra mim me prendia. Eu não conseguia sair dali enquanto eu não terminasse de ler. É tipo revista em quadrinhos, isso acontece muito com revista em quadrinhos. Quando eu leio revista em quadrinhos, eu fico ali sentado, eu tenho que terminar de ler a revista toda. Era evidente para ele que aquele amor não acabaria logo. Anna Sergeyevna afeiçoava-se a ele com intensidade crescente. Adorava-o e seria inconcebível dizer-lhe que tudo aquilo deveria ter fim um dia. Aproximou-se dela, segurou-lhe os ombros para acarinhá-la e gracejar um pouco. E naquele momento, viu-se no espelho. A cabeça dele já estava começando a ficar grisalha. Pareceu-lhe estranho que nos últimos anos tivesse envelhecido tanto e ficado mais feio. Os ombros em que haviam pousado as mãos dele eram cálidos e estremeciam. Compadeceu-se daquela vida que era ainda tão tépida e bonita, mas que provavelmente estava próxima de empalidecer e fanar-se como a vida dele. Porque ela o amava assim. Ele sempre parecera às mulheres uma pessoa diferente daquela que era na realidade, e elas amavam nele não a sua própria pessoa, mas um homem criado pela imaginação e que elas procuravam sequiosamente na vida. Depois, percebido o engano, continuavam, todavia, a amá-lo. E nenhuma delas fora feliz com ele. O tempo passava, Gurov tratava relações, unia-se a mulheres, separava-se delas, mas nenhuma vez amara. Aquilo podia ser tudo, menos amor. E somente agora, quando sua cabeça já estava grisalha, ele amava de verdade e como se devia, pela primeira vez na vida. Anna Sergeyevna e ele amavam-se como gente próxima e querida, como marido e mulher, como dois ternos amigos. Parecia-lhes que o próprio fado destinara-os um ao outro e era incompreensível por que ele estava casado e ela também. Lembravam dois pássaros de arribação, macho e fêmea, caçados e obrigados a viver em gaiolas separadas. Anteriormente, nos momentos de tristeza, ele procurava consolar-se com raciocínios variados, mas agora afastava-os. Sentia uma profunda compaixão, queria ser sincero, carinhoso. Basta, minha boa menina, dizia ele. Vamos agora conversar, ver se nos ocorre alguma ideia. Depois ficavam por muito tempo trocando conselhos. Falavam em como libertar-se da necessidade de se esconder, de enganar, de viver em cidades diferentes e ficar muito tempo sem se ver. Como libertar-se daquelas insuportáveis liames? Como? Como? Perguntava ele, pondo as mãos à cabeça. Como?
Tinham a impressão de que mais um pouco encontrariam a solução, então começaria uma nova vida, e bela. Todavia, em seguida, tornava-se evidente para ambos que o fim ainda estava distante e que o mais difícil e complexo apenas se iniciava.